Como manter uma motivação, uma pegada nesse turbilhão de sentimentos? Tem hora que a pontuação para o G4 aumenta, tem hora que diminui, tem hora que o salário é pago, tem hora que não, o torcedor ainda se apega a algumas coisas. Enfim, nessa montanha russa de sensações e realidade, como lidar com isso tudo? Bom, é ter muita tranquilidade nesse momento, né? Responsabilidade. Sabemos que o clube passa pelo momento de dificuldade, o time também passa pelo momento de dificuldade. Temos que ter bastante calma para poder tomarmos as decisões que nós acharmos que são as mais acertadas. E trabalhar sabendo que faltam ainda alguns jogos para terminar, que existe a pontuação para chegar, mas cada vez que você se afasta fica mais difícil. E terminar é que nós temos responsabilidade ainda com o Cruzeiro, temos muita responsabilidade. Temos que levantar a cabeça e isso é futebol, né? A gente sabe que é difícil, vai ser muito difícil, mas temos que encontrar a motivação através da responsabilidade. Luxemburgo, Arthur Moraes, de que forma você classifica essa atuação de hoje, este resultado péssimo, e sendo você um profissional, um treinador visionário, futurista, é o caso de já se falar num planejamento para a próxima temporada? Porque ainda ontem você já havia se manifestado na conta oficial do clube, falando da sua permanência, apesar das dificuldades, dos salários atrasados. Mas já existe aí um plano B e uma outra realidade, que é se manter na Série B, para no ano que vem, aí sim, iniciando um trabalho com você, a montagem de um novo time, a coisa possa acontecer, Luxemburgo? Arthur, a responsabilidade tem que existir, né? A gente não pode aí falar, acabou, vamos pensar na próxima temporada. Aí vai jogar um balde de água fria em todo mundo e nós temos que terminar a competição. Temos responsabilidade de manter o Cruzeiro na primeira divisão, na segunda divisão. Temos possibilidade de chegar bem remota, mas temos que buscar isso aí. Quanto à minha permanência, eu dei uma declaração para acabar com essa coisa que, por causa do salário atrasado, eu vou embora. Isso já não existe essa questão. Então, nós buscarmos através da dificuldade que se apresentou para nós, com responsabilidade, encontrar a melhor situação, o melhor momento de caminhar. Vanderlei, Samuel Venâncio, da Rádio Itatiaia. Veio a primeira derrota sob o seu comando. O que que essa derrota pode significar em uma semana que vieram à tona problemas recorrentes no Cruzeiro, como salários atrasados, enfim, tudo isso que acontece no clube que vem sofrendo há alguns anos? Muito obrigado. A gente não pode falar que o que está acontecendo foi o resultado. O resultado é que nós não jogamos bem o segundo tempo. Jogamos bem o primeiro tempo, eles tiveram uma chance, o Fábio fez uma grande defesa. Nós saímos na frente e no segundo tempo tomamos o gol em cima de coisas que nós tínhamos falado até no intervalo que elas poderiam acontecer, né? E aconteceu da maneira como nós falamos, mas faz parte do jogo de futebol, né? Eu considero o jogo de hoje dois tempos distintos. Um primeiro tempo em que nós tivemos discernimento e entendimento do adversário. Segundo tempo, perdemos principalmente a pegada, a intensidade, em função de muitas mudanças e já antes de começar o jogo e depois do próprio jogo, tendo que mudar. Aí a coisa fica um pouco mais complicada.